Bem-vindo ao Marcelão aí, ó. Vamos ver se ele vem de boa. Já parou lá na curva. E veio. Bora! Não tá pegando aderência aí. Tem muito ar nesse pneu. Olhou, já analisou. Saindo gasolina aí, ó. Ou é água? Marcelão vai tentar tirar agora. Pera aí. Vai lá na estrada, ó. Eu de ti já ia lá na estrada. Márcio. Acelera! Olha. Exatamente isso. Não pra sair na filmagem. Acho que sim, hein? É que eu vou voltar agora. Então tu tá querendo voltar, isso? Isso. Só manobrei ela pra voltar. Ah, bom. Não, eu imaginei que fosse uma manobra mais ou menos pra isso. Vamos ver como é que eu vou fazer voltar. Agora tu joga, dá uma acelerada e joga a traseira. Não adianta, ela quer voltar. Isso aí. Agora acelera por aí, ó. Puxa ela mais pra trás ali na área. Aqui, ó. Não. Puxa a traseira pra cima. Olha ali, ó. Embarca! Ali, vai embora! Ó! Essa raiz aí, ó. Hã? Não sei. Ai, ai. Bora. Deixa eu tirar esse galho daqui. Calma aí, neném. O Nenê também quer voltar comigo. O neném queria... Ó, o Márcio fez a mesma coisa. Eu quero voltar, Nenê. Vamos voltar? Tá que tu ajuda.
pneu tá grudando demais ainda. Pneu novo. Ô Vanir, Ele é... Segura aí que... Vai que tá aqui. pode vir, Valmir. Uma fila que você entrou. Ele ia fazer a mesma coisa se não morrer. Puta cara. Bora! Vai! Raizamento do caralho. O Tchelão foi lá na estrada porque começou a ferver ali, saiu tudo que é... Metade da água desceu fora. Vai, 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 vai! Bora! Barca! Lá vem o galão. Ô! Por fora! Agora Thiago. E a outra que vem também é ele que quis fazer. É. Tu não sente nada, né? É. Vem, Marcelão. Cadê minha moto?
Desceu, meu irmão. Pega teu capacete. Peraí. Melhor. Tá liso? Não, vou botar essa. Alguém fecha? Alguém cai. Pede pro último fechar. Ai, bora. Ai, fodida. Ó. Subi. Já tá anoitecendo e estamos perdidos aqui na trilha ainda, ó. Tá vendo o Gabineschi? Conseguiu, hein? O Gabineschi passou, graças a Deus. Vamos ver os outros. Mais um aí. Vamos ver quem que é. Não sei. Não dá pra ver. Ó o Valmir. Valmir.
É. Quem que é aí? O Fernando? O Fernando? Fernando. Tá escuro aqui, não dá pra ver nem quem que tá pilotando ainda. Aqui é... acho que é o Thiago. É o Thiago. Foi embora. Aqui é o Passamai. Caiu lá, caiu. Caiu quem lá, o nenê? Agora acho que vai. Vai embora, vai embora.